frente né mas teve um destaque também junto com outros atletas aqui do clube também como desarmes né e inclusive com se eu não me engano foram 26 desarmes que você teve como é que você avaliou eh, essa tua performance esse teu desempenho nesses primeiros jogos Primeiramente, boa tarde a todos é... a gente fica feliz por, por estar ajudando a equipe né primeiramente porque o coletivo sempre é o mais importante mas individualmente eu tenho essa característica de, de desarmar, de ajudar muito. E fico feliz, espero que os, os números aumentem, que a gente possa, juntos, aí tá, tá somando um força para que a gente possa sempre deixar o Ceará aí bem, né, bem servido nesse quesito. A gente sabe, Fernando, que à medida que o trabalhador vai chegando, ele vai, aos poucos, implantando a metodologia dele de trabalho, né? E o Enderson sempre disse que não ia ter como fazer isso até a parada para a Copa América. Ia fazer uma coisa ou outra, mas, claro, não conseguia fazer tudo e vai fazer agora na, na, no restante desse tempo que tem. Eu te pergunto, em algum momento, você já chegou a treinar com o Enderson nessa questão de ser o segundo homem da contenção, jogar aquela forma que você jogava no Sampaio correr Sim, a gente já teve uma primeira conversa sobre isso. Eu acho que esse tempo que a gente tem de, de treinamento agora vai ser muito importante, porque a gente já sabe bem a ideia de, de, do professor, né? já sabe que, o que ele quer. Eu acho que temos feitos bons jogos e eu acredito que o professor vai aproveitar esses dias para tirar algumas conclusões e eu tenho certeza que vai ser tudo para o bem, para o melhor aí do Ceará. Essa questão dos desarmes, é, é, você fica até certo ponto né, feliz em ter, fe, em ter feito parte de um grupo seleto ali que desarmou bastante. Você acredita que é, isso é bom, mas tem que ter um rendimento de outra forma, ou seja, como você tem atuado como um, um meio atacante pelo lado, precisa de alguma coisa uh, na parte ofensiva também, números na parte ofensiva também. É, em relação aos desarmes, eu fico muito feliz. Eu acho que já é uma coisa minha também de, de estar ajudando a marcação, mas todo jogador tem que ter a sua autocrítica, né, a sua avaliação. E eu sei muito bem de que, que sou capaz de ajudar mais ofensivamente, e sou ciente que está faltando um pouco ali na parte da frente. É... Vou aproveitar esses dias agora para melhorar nesse quesito, para ajudar muito mais ofensivamente, né? E quando for preciso, ajudar também defensivamente, que é uma característica minha. E é como eu falei: aproveitar esses dias, ver o que o professor está tá tendo aí na cabeça dele, para a gente abraçar a ideia e juntos a gente brigar sempre aí em cima da tabela, porque é onde a gente quer estar, tá, é onde o Ceará merece estar. A gente até conversou muito que a nossa pontuação não condiz com, com as nossas apresentações, né? mas é trabalhar muito forte aí para que a gente não, não possa vacilar na, nas, nas próximas partidas e que a gente possa somar o máximo de pontos possíveis. Fernando, quando, Denise, é, quando você fala que, que quer ajudar mais ainda dessa parte ofensivamente, né? Você sente falta também que, claro, para ajudar ali no meu campo no setor ofensivo tem que ter alguém ali na área, né, para poder dar mais ainda força para vocês. Tá sentindo falta desses homens ali na frente, dos lados, mais centralizados? Tá sentindo um apoio a mais para o Sobral? Ah, eu acho que falar em relação a isso é um pouco complicado porque eu acho que que o, o pessoal que está entrando lá na frente eles têm suas qualidades também o Bergson nos ajudou muito eu acho que está faltando um pouco mais de precisão na, na hora de botar a bola para dentro mas eu acredito que a gente vai aperfeiçoar muito mais ainda nesse, nessa pausa aí que, que a gente está tendo da Copa América para a gente treinar e se Deus quiser voltar voltar com fome de gol e com a precisão aí bem, bem melhor. O Fernando, anteriormente, né, você falava aqui com a gente, logo no início da sua apresentação, que você ia tentar conquistar o seu espaço com humildade, com tranquilidade, com muito equilíbrio, e você que veio, né, do São Paulo correr com essa perspectiva. Esse é o momento agora que vem essa segunda etapa da competição, depois da Copa América. Esse é o momento de você se firmar e conquistar o seu objetivo, Fernando. Sem dúvidas, é... fico feliz porque Está sendo minha primeira série A. Eu estou tá levando de uma forma bem tranquila, é, bem natural. As coisas. Eu não estou sentindo muito, muito peso de, de ser minha primeira série A, de tá, estar de tá um pouco nervoso. Eu acho que o mais importante tem sido isso. E eu vou dar o meu melhor, minha vida, nesses treinamentos aí para que é, eu possa melhorar muito, mais ainda, né, para que a gente possa estar sempre brigando em cima da tabela, e independente de quem for começar jogando ou não, a gente tem um, uma equipe, um grupo bem qualificado, bem, é, como eu posso falar, bem equilibrado, né? Então, é, quem estiver quem jogando aí entre os 11 vai dar conta do recado, eu acho que o diferencial do, da nossa equipe é de não ter tanta vaidade de estar de, de tá torcendo para quem está tá jogando, né? Então, acho que com essa união aí a gente vai, vai estar sempre disputando por coisas grandes. Ô, Fernando, você já marcou algum gol com a camisa do Ceará? Sim, contra o Salgueiro. Foi um, um gol, né? Gol. Isso. Eu tenho lhe acompanhado lá quando começou no Guarani, depois foi para o Sampaio, não é isso? Isso. E sempre você marcou gols. Não? Sim. E no Ceará, por enquanto, não tava, quase marca aquele golaço contra o Corinthians, lá em São Paulo, bateu na trave. E você é de marcar gols. Está um pouco distante da, da meta adversária. E o que é está que acontecendo, Fernando? Eu acho que é um, falta um pouco mais de agressividade, no meu ponto de vista. Mas, é como eu falei, eu vou aproveitar esses, esses dias agora que tem para treinar, para aperfeiçoar essa agressividade, para criar mais, mais jogadas, mais finalizações fora da área, que é um ponto forte meu. E vamos aproveitar aí esses dias para a gente estar tá trabalhando em cima disso, porque eu tenho certeza que a gente, criando tantas chances, a gente vai sempre é, botar o Ceará em cima da tabela. Fernando, tudo bem? Boa tarde. Beleza. Prazer revê-lo aí depois dos dez dias. É, você, tem, você tem um potencial é, muito grande no futebol ainda. Você é um, um jovem ainda, um jogador que tem um futuro promissor no, no futebol. Eu te pergunto, é. Quando você fala em trabalhar um pouco mais, em projetar uma volta em que o time possa é, jogar bem, como jogou algumas partidas, mas no resultado final vencer os jogos, né? isso que é o mais importante, jogar atrelado, jogar bem e vencer. Mas eu te pergunto particularmente, é, como é que você projeta a, a, o teu restante de Série A? Ou seja, a sequência da Série A para o Fernando Sobral? Porque se a gente for pegar aqui, Fernando, jogadores jovens como você, e aí dá para contar nos dedos Quantos têm a oportunidade de ser titular em um time de série A, né? E você fala com muito carinho em relação a isso, a essa tua titularidade. Eu te pergunto para você, o que, é que você projeta o Fernando Sobral de sequência de série A? Primeiro eu agradeço pelo elogio e eu projeto uma melhora assim muito grande, né? Nessa, nessa sequência eu já aproveitei bastante esses, esses primeiros jogos para me adaptar também, né? Porque minha primeira série A mas, é como eu falei, o mais importante é de não ter sentido tanto nervosismo né, de jogar contra é, times aí da elite do futebol brasileiro. E, no meu ponto de vista, isso é uma coisa muito importante, muito boa para mim. Então, é filtrar as coisas, as coisas boas e ruins que, que a gente teve nesses nove jogos que passaram, para que a gente possa aprender com os erros. Né? E eu acredito que a gente tem, tem tido essa consciência. E vamos usar isso para que seja favorável para a gente e que a gente possa evoluir muito mais. Eu, individualmente, também possa evoluir. Como eu falei, esses novos jogos eu aprendi muito. E eu acredito que, que para a sequência aí, eu vou estar mais, mais forte, mais maduro, para desempenhar o meu melhor. Claro, junto dos meus companheiros, sempre pensando em prol aí do Ceará. Eu tenho ouvido de muitos torcedores. É... Do Ceará Próprio e pessoas que analisam também o futebol, mas muitos torcedores têm, têm mesmo tocado nesse ponto de que você poderia ser um volante vindo de trás. Talvez a saudade que o torcedor tem de um jogador rápido ali atrás, como tinha o Richardson, né? que corria de área a área, como hoje se diz no futebol, eles falam muito isso, Fernando. Eu queria saber o seguinte: você tem interesse e gosta se sente à vontade de jogar nesse setor nessa posição tem até uma preferência em relação a jogar pelo lado ou é a mesma coisa o que, é que você pensa disso essa preocupação que o torcedor tem pensamento de que você pode agir bem nessa função seria bom para você é, Eu posso afirmar que sim é minha posição de origem é né? segundo volante já um segundo volante assim bem solto que gosta de armar jogadas e mas eu não eu tive muita, muito tempo na minha carreira também, jogando pelos lados, é, criando muitas jogadas. E eu acho que essa minha função aberto, eu tenho deixado um pouco a desejar, mas é por parte de mim mesmo. Às vezes, de tanto ajudar ali na marcação, eu acabo sentindo a perna um pouco pesada na hora de, de atacar. Mas já joguei sim de segundo volante em todas as equipes que eu passei. E já conversei com o professor também, já... Já conversei com ele, que ele possa, pode se sentir seguro se precisar de mim para fazer essa função. E eu estou de mandadas com ele, a gente está junto para fazer um Ceará grande, para o Ceará estar tá sempre em busca das vitórias aí na, nas partidas. Uh, Fernando, você chegou esse ano no Ceará, né? Mas ano passado, nos primeiros jogos da Série A, você só havia conquistado três pontos em nove jogos, os mesmos nove jogos deste ano agora. Na tua opinião. O que o Ceará apresentou nesses nove jogos não condiz com o número de pontos conquistados até aqui, 10 pontos. É, eu falei isso agora há pouco e é verdade a gente tem discutido sobre isso. Eu acho que contra o Cruzeiro lá a gente mereceu uma vitória. Infelizmente para nós o Fábio tava em uma noite espiradíssima e outros jogos também teve a partida contra o Atlético Mineiro que a gente tomou aquele gol lá no, no final contra o Goiás também. E eu acredito que a gente poderia estar numa situação bem melhor, apesar de já estar melhor do que o ano passado, né? mas eu acredito que, pelo que a gente apresentou, a gente poderia estar com a pontuação melhor. Mas é como eu falei: é filtrar as coisas ruins que aconteceram para que a gente possa levar de aprendizado e não pecar mais nesse, nesses vacilos que a gente tem, tem tido. Né? O Fernando, é, todos nós profissionalmente, vocês, como jogadores, a gente, como imprensa, pensa em se consolidar, né? Na profissão da gente, eu te pergunto: é, agora eu te pergunto no grupo. No geral, eu te, anteriormente, eu te fiz uma pergunta mais para você, pessoal, né? Se falando, eu te pergunto como é que esse grupo tem que fazer para se consolidar na série A, porque o discurso é muito legal de vocês, né? Do próprio tá que de de que. Será não está aqui para brigar para não cair? Claro que o primeiro objetivo, pelo segundo ano consecutivo na Série A, é chegar aos 46 e ali se manter na Série A e depois buscar uma coisa maior na competição. O que, o que seria? Buscar, quem sabe, porque o Galhardo falou numa pré-Libertadores, por que não pensar né, numa sul-americana? Aí o pensamento do grupo, esse, esse pensamento é real? Você sente isso? Você que trabalha o dia a dia com eles, de que não é só na boca para fora? pensamento é de chegar em uma coisa maior, claro, pensando primeiro em se manter depois buscar uma outra coisa. Eu acho que desde o começo do ano a gente tem tem batido nessa tecla, nessa tecla, tem frisado bem que o nosso objetivo é sempre estar fazendo o máximo de, de números possíveis. E eu acho que a gente tem não só falado, mas demonstrado também dentro de campo, a gente fez grandes partidas aí, e eu acredito que se a gente manter com esse com esse mesmo pensamento é, evoluindo também nas, nas, nossas nas nossas apresentações, fazendo as chances que a gente cria, eu acredito que tem tudo para a gente brigar e sim por uma para Libertadores. É, eu acho que a gente tem que estar tá muito abraçado, todo mundo com o mesmo pensamento para que a gente possa realizar é, esse sonho aí para nós, né, para os torcedores, para todos que, que torcem o Ceará. Porque eu acredito sim que é possível estar tá, numa pré-Libertadores aí, é, enfrentando de igual para igual todos os nossos adversários. Tem, foi assim durante esses nove jogos. Eu acredito que vai melhorar muito mais ainda é, com, esses, com esses dias aí que a gente tem que aproveitar para abraçar mais ainda a ideia do professor. E é isso. Eu acredito que é possível sim brigar por coisas maiores na, na competição. Fernando, quando você falou sobre. É jogar como volante, a possibilidade ah, tinha, de se cavalar lado, lado com o professor, conversando com ele em relação a isso, se colocando à disposição. Acho isso muito importante, que os jogadores se à disposição, que às vezes o técnico não sabe o que, que passa na cabeça do atleta e às vezes não faz uma mudança por conta disso. O que, é que você sentiu dele? Ele, ele tem esse interesse de te utilizar em outra função? Ele está satisfeito com você lá pelo lado? Ah, eu acho que ele pensa sim em me utilizar aonde for preciso. Seja de segundo volante ou aberto. E o meu pensamento é sempre estar ajudando. É, temos grandes jogadores também nessa função aí de, de volante também. É, Ricardinho, que é um ídolo meu, sempre tive sempre fiquei feliz de jogar contra ele, de, de ser um, um, um ídolo para mim. né Tem o Pedro Ken também que dispensa comentários, o William Oliveira que está voltando agora também. E são grandes jogadores, eu acredito que quem tiver a sua oportunidade ali de jogar de volante vai dar conta do recado. E eu estou à disposição, estou à disposição também, se ele precisar de mim ali como volante, eu vou dar o meu melhor para que o Ceará possa estar possa tá sendo beneficiado com isso. Valeu, Sobral.